tudo bem com vocês? Eu estou aqui com o cabelo lavadinho, vou fazer uma escova ali. As coisas já estão ali pra gente tirar esse momento aí pra gente. A gente precisa muito, depois de tudo isso que a gente passou, vai ajudar muito o nosso psicológico. Então, tô aqui com o cabelo pronto, vou escovar e já deixei as coisas ali. Faltam algumas coisinhas ainda pra colocar. E logo mais a gente se encontra na praia. Voltei, meus amores, já tô me sentindo bem melhor, a autoestima já foi renovada, meus cabelos, dei uma escovada pra ficar mais prático, pra não levar muita coisa, coloquei esse lookzinho, ó. Coloquei essa minha blusinha de tricô, tá um pouquinho frio hoje, um ventinho, coloquei essa minha calça preta, skinny e um tênisinho branco, e aí tô assim, e a gente já tá indo lá pra Praia Grande, aí eu vou mostrar tudo pra vocês, vocês nos acompanham aí nesse vlog. E aí mostro tudo lá, amanhã a gente vai hoje e amanhã a gente vai, pretende pegar uma praia, tá bom? E vai ser muito bom pra gente, pra nossa cabeça, né, pra dar uma respirada. E aí eu vou levar vocês comigo. Se vocês já gostam de vlog e querem que a gente traz mais aqui pra vocês nesse ano, já deixa o like, se inscreva no canal, ativa o sininho e vambora junto. Compartilhamento? Eu acho que é. E galera, vamos que vamos, mais um vídeo. Aí sim. Tá levando a... Dá um oi pro vlog. Bora, a gente vai pra praia. Onde? E aí? Você viu o lago dos cachorros? Já viu? Não. Um gato preto em cima do batente da porta. Você tá batendo o cachorro? Um gato. Aí daqui a pouco, quando ele pensa que o dono tá olhando, né? Chegamos, meus amores, e esse é o condomínio onde a gente ficou, ele é de frente ao mar, eu vou mostrar pra vocês depois aí na área da piscina, vou mostrar um pouquinho dele pra vocês, tá bom? Esse é o Costa do Sol. Olha que top a noite, gente, a piscina, e ali é o mar, aquela parte ali já é o mar. Como a gente chegou à noite, não dava pra ver quase nada, então mostrei só um pouquinho da piscina, um pouquinho pra vocês verem. De manhã eu vou mostrar um pouquinho pra vocês. Mas, gente, pensa numa vista. Se a noite tá assim, imagina de manhã. Vocês vão ver aí que lindo. Eu acordei com uma vista maravilhosa, eu fiquei maravilhada com as grandezas de Deus e o que Deus preparou pra nós. Ele é perfeito. E tinha bastante gente na piscina à noite, então a gente decidiu descer lá para entrar na piscina. Só que não deu pra gente ficar na piscina à noite, então nós decidimos descer lá e entrar um pouquinho lá no mar. Depois eu vou mostrar aí pra vocês algumas cenas, tá bom? Bora, galera, curtir uma piscininha agora. Esperando liberar ali pra gente poder ir. Já já nós vai pra praia. Vamos que vamos. A gente tá aqui na portaria esperando pra liberar a gente pra poder entrar na piscina ali. Tá com os dois cunhados. Aí a gente tá esperando liberar pra poder ir. Todo mundo, né, amor? É isso aí, galera. A gente tá indo ali na piscina um pouquinho. A Laurinha tá toda feliz. E aí, tia? Tô feliz. Aí o pessoal tá lá na frente. Olha a vista, gente, daqui durante a noite. Que lindo. Ali já é a praia daquele lado, a gente vai lá amanhã. Vamos dar uma voltinha aqui à noite. O povo tá ali na frente, o mozão tá lá na frente. Minha sogra ali, meus cunhados. A gente vai lá na piscina agora. E tá aqui a minha pincheira da tia. Olá, dá oi pra gente. Dá oi pro vlog da tia, amor. Dá. Boa noite. Boa noite, vamos pra piscina, gente. Descansar um pouquinho. Graças a Deus, Deus preparou esse momento maravilhoso que a gente tá todo mundo junto, então a gente vai descansar um pouquinho, a gente merece. Gente, olha essa vista aqui à noite. Que delícia, tá batendo vento, gente. Que delícia, ó. Que delícia! A gente tá aqui no mar, que agora é noite, gente. Olha aqui que delícia. Que delícia, gente, que tá aqui agora à noite, ó. A gente veio aqui passar um pouquinho, pra dar uma olhadinha. Tá muito gostoso, o povo tá tudo aqui, ó. Minha cunhada tá aqui, meu cunhado tá ali. Meu marido tá ali. Todo mundo aqui curtindo um pouquinho, ó. O barulhinho, tá ouvindo o barulhinho?
Ai, como Deus é bom. Precisava muito disso, gente. Mô, tá feliz que veio descansar um pouquinho? Tá, menino? Tá feliz? Vamos. Bom, meus amores, a gente ficou um pouquinho por lá, depois a gente foi comer alguma coisa e depois a gente voltou pro apartamento, a gente foi dormir e no dia seguinte a gente ia curtir mais um pouco. Bom dia! Eu tô aqui fazendo um cafezinho, gente, ó. Coloquei aqui uma água pra fazer o café, né? Pareci com as caras, eu tô com a cara toda balançada. E aqui, gente, ó, é a cozinha, depois eu vou mostrar pra vocês. Ali, o pessoal tá ali conversando. E aqui a gente tá na cozinha, tô fazendo um cafezinho pra gente. E depois eu vou mostrar pra vocês um pouquinho da vista, tá? Minha sogra tá ali. Aqui ó, a cozinha. Olha. E aqui estou ali no espelho, bem grandão. Tem aquele lustre muito lindo, aquele quadro. Aí tem esse painel aqui pra TV. Agora eu amei o piso daqui, ó. Inclusive, um amigo da gente que, veio, que a gente veio com ele que põe esses pisos. Olha que top. Aquele rodapé, eu amei também. Olha que lindo, gente. Aqui é a entrada, ó. Olha essa cor desse piso. Eu tava ali vendo o nascer do sol. E aí tem essa vista aqui de entrada. Depois eu mostro, tem dois quartos e tem dois banheiros. Tem um que é aqui, aquele quarto ali é a suíte. Aquele ali é um banheiro e ali tem um outro quarto. E aqui é a... My back, so I'll keep hustling. You keep struggling, bitch, I'm humbling. Keep mumbling, I'll keep doubling. You keep bluffing, you've got nothing. I'll keep hustling. Pra comer, já levei uma loucinha aqui e vou fazer um café pra gente tomar. Agora é umas 6 horas. Tô aqui no banheiro agora, a blogueira vem fazer skincare, gente. Não pode faltar os produtinhos de Bianca, então tô aqui pra fazer meu skincare, escovar meu dente, tomar um cafezinho pra depois a gente descer lá pra piscina. Eu levo vocês um pouquinho pra lá e a gente também vai um pouquinho na praia hoje, novamente. Gravei um pouquinho aí à noite, a gente aproveitou bastante a noite e agora a gente vai aproveitar mais um pouquinho. Gente, olha que maravilha. Ali é a piscina que a gente vai descer lá. Então eu vou mostrar tudo pra vocês depois que a gente chegar lá. Vou mostrar um pouquinho e depois eu vou curtir, né, gente? Porque a gente precisa descansar um pouco a mente, descansar tudo. E ali já é a praia que a gente tava ontem. E vou mostrar um pouquinho pra vocês a gente lá hoje. Ai, gente, tinha esquecido de mostrar pra vocês a vista daqui. Olha, aqui é do outro lado, ó, da área de churrasco. É a piscina lá embaixo que a gente vai. Vamos descer agora. E aqui desse lado tem mais alguns prédios, ó. Ali tá a praia. Ali também. Olha que lindo. Olha como tá lindo o mar hoje. Barulhinho. O céuzão hoje tá lindo também, favorecendo a gente. Deus é maravilhoso. Ele prepara os momentos e prepara o tempo também pra a gente usufruir do que ele preparou pra nós. Olha aqui.
Aí eu tô com uma área de churrasco, ó. A gente não vai fazer churrasco aqui hoje, não. Da próxima a gente faz. Ai, que lindo. Gostei daquela decoração ali. Que lindo também, ó. Perto do mar a gente é mais feliz. E é mesmo, hein, gente? Aí tem aqui uma pinhazinha pra quando a gente fazer churrasco e tudo. Aqui tem essa vista aqui, ó. Tem essas cadeiras que a gente tava sentadinho, ó. Aí tem essa vista aqui. Que lindo, né? Pronto, agora a gente já veio um pouquinho aqui, ó. O marido tá ali já brincando de bola com os irmãos dele, ó. Mô! Mô! Dá um oi pro vlog. Coração. Ó. E aí, coração. Aí, eles estão jogando. E agora a gente vai um pouquinho ali. A minha sogra tá ali também, que ela nunca veio na praia também. E aí vai, todo mundo curtir um pouquinho aqui, depois a gente vai voltar pra lá. Tomara que fique uma dessas coisas aqui, tá? Tá ali minha cunhada. Tomara que fique assim no vlog. E aí? Dá oi pro vlog. Ah, esse é o cara, beleza. Ele é o velho da lancha. A gente tá num daqueles ali, ó. Ah, que vista gostosa, gente. Que maravilha. O velho da lancha sentou. Olha ele. O relógio, olha o estilo. Que gostoso que tá aqui, gente, ó. O pessoal tá ali já, ó. Vou mostrar um pouquinho pra vocês aqui de pertinho, ó. Ai, que delícia, gente. Precisava desses momentos gostosos. Ai, que delícia. Olha como tá lindo. É um solzinho bem gostoso. Não tá com sol, mas tá bem, bem gostosinho. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. Yeah. Onde tá o Aurinho ali? Ei! O Ninho tá ali, meu cunhado. Olha que lindo que tá. Que delícia, gente. Tá maravilhoso, ó. Esse pedaço de papo me levou. Olha o homem lá vindo. Ai, que linda a vista que a gente tá tendo, gente. Gostando? Top. Demais, né? Final de semana top. Vamos lá, galera. Da hora. Com a gente aí. Tá gostando? Tá bom? Tá bom demais. Chegando aqui no prédio que a gente tá, que é esse aqui, ó. Enorme, gente, ó. É, o pessoal tá aqui na frente. Agora a gente vai ver se consegue entrar na piscina pra curtir um pouquinho. Depois a gente vai almoçar ainda. Olha que delícia. Aqui tem um coqueiro, coisa mais linda. A fachada ali na frente, ó. Oi, Ti. Galera. Meus amores, ó, tô toda molhada, a gente veio da praia e aí a gente já vai entrar pra piscina ali, ó. A gente já vai curtir um pouquinho aqui agora na piscina, trouxe os óculos, né? Vim de óculos. Tô toda descabelada, mas o que importa é que a gente vai curtir um pouquinho agora aqui na piscina e mostrar de frente pra vocês. Olha que da hora. A entrada foi ali, a gente entrou dali, ó. O prédio que a gente tá é esse aqui, ó. Por aqui, uma dessas aqui que a gente tá. Eu tô perdidinha, nem sei onde que é mais. Aí aqui assim, ó. Ai, que lindo. Aí tem esses detalhes. Gente, é muito grande, olha isso. E aí o pessoal tá ali. Nossa, eu vou indo logo, porque o pessoal tá lá na frente. Vou ir pra entrar. Olha só, meus amores. Vou mostrar pra vocês um pouquinho daqui, ó. A gente entrou dali. A entrada foi ali. E a gente tava na praia, que é logo ali. Na praia.
Dá pra ver o mar, olha. Ali, ó. Ali a praia ali do outro lado que a gente veio. A gente entrou por ali. E tá aqui o pessoal todo aqui, ó. Sentadinho já. Amor, dá um oi pro vlog. E aí, galera. Gostando? Top, hein? Top. Lugar top. Bonito demais. Foi top, né? Curtindo. Gostou? Bastante. Gostou do lazer? Aqui tem uma vista muito linda, gente, olha. Olha que delícia. E a gente fica, quando a gente fica lá de cima, a gente consegue ver. Aqui a vista é muito linda. Olha isso. Olha que top. Muito lindo. E tem parquinho aqui para as crianças. As crianças brincarem. Gente, olha aqui a vista, ó. A gente já entrou na piscina, agora a gente já tá voltando. Tô dando um giro aqui pra vocês verem como que tá lindo essa vista. Aqui a gente tava ali, ó. Olha aí, pessoal. Voltamos agora pro apartamento, comendo uma bolachinha e vamos que vamos. Vou mostrar pra vocês aqui a visão daqui de cima aqui agora. Vamos lá. Estamos aqui, ó. Olha que vista linda, galera. Do AP aqui, na Praia Grande. Olha que coisa linda, meu. Tá de ali se arrumando e agora nós vai dar aquela almoçada no restaurante. Aí tô passando aqui só pra mostrar pra vocês aqui o lugar que a gente tá, ó. Olha que vista linda, ó. Olha a altura. Marzão bonito. Coisa de Deus, hein? Olha que top. Marzão lá, os pessoal lá na praia lá. A gente tava lá agora há pouco, hein? Top. Show de bola. Espero que vocês gostem desse vídeo, viu? Curte, compartilhe, comenta aí. Vamos que vamos, galera. Ajuda nós aí a crescer esse canal. Agora a gente parou aqui todo mundo pra almoçar e depois ir embora, gente. Tá assistindo, tia? Ai. Hora de dar tchau para esse lugar maravilhoso, incrível que foi passar esse final de semana com a família, gente. A gente se divertiu muito, a gente descansou um pouco a mente. Foi maravilhoso, foi algo preparado por Deus para nossas vidas. E a gente é muito grato por isso, porque Deus é maravilhoso. E aí, você gostou do passeio? A gente tá sentando agora, né? Isso aí, galera. Um final de semana top, viu? Agora é só descanso. E aí, Laís, o que você tem a dizer? Me queimei que só. Ótimo. Bom, mandar o povo desse vlog e deixar um like aí pra nós. Curta, deixa um like, por favor. Aí pra gente aí. Que a gente passa agora. É. Show. Né, Cunha? Aí, bom, a gente tá voltando embaixo de chuva, gente. Muito bom. Foi maravilhoso. Agora, infelizmente, a gente tá voltando. Infelizmente, é a dor da partida. Mas a gente tem que sair. Tudo bem com vocês? E aí, galera? Só quero agradecer, tá, por vocês terem acompanhado esse vídeo aí até o final.
curte, compartilha aí, se inscreve aí. E como toda viagem, né, a gente chegou cansado, né? Como vocês estão vendo a nossa cara aqui, meu Deus do céu, a gente tá cansado, né? Porque a ida é sempre bom, mas a volta você já sabe. Vocês viram aí que a gente se divertiu bastante, mas, né? Mas vale a pena, galera, vale a pena. O lugar é lindo, como vocês viram aí. Nossa, top demais, top, sem palavras. E a gente precisava. E a gente precisava desse tempo, né? Dessa folguinha aí gostosa. A gente curtiu bastante, praia, piscina, passeamos bastante, foi tudo maravilhoso. Deus é perfeito, preparou Deus é esse perfeito, momento pra nós, certeza, né, amor? Então, com certeza. A gente veio finalizar esse vlog e se vocês gostam muito de vlog, já deixa o like, já deixa o comentário pra gente trazer mais pra vocês. É isso aí, galera. Tá bom? Espero aqui que canal. Vocês estejam gostando aí dos conteúdos, tá? E vamos que vamos, hein? Ajuda a gente a crescer esse canal. E é isso. E é isso, galera. Finalizar. A gente tá finalizando, hein? Obrigado. Tchau, tchau. Tchau. Tchau.